Olá pessoal, eu sou o Ricardo, esse é o blog Pretexto. O nosso convidado de hoje foi gerado por gente de talento, só convive com gente de talento, é o talentoso João Marcelo Boscoli. Muito obrigado, viu, João? Obrigado pelo talentoso. É, talento atrai talento? Não sei, às vezes não. Às vezes, dependendo da área de atuação, os talentos às vezes têm um instinto competitivo, né? Então, acho que ao caso da pessoa que tem talento e se cerca de pessoas de muito talento e vai se beneficiando, vai trocando. E tem gente que gosta de se cercar de pessoas que ela tem, que ela acredita que sejam medíocres para não ter nenhum tipo de competição. Você sobressai com mais facilidade, né? É, tem de tudo, né? João, você é produtor musical. Sim, eu sempre quis ser produtor musical, desde pequenininho. Sempre quis, né? É um alvo de toda criança, né? Ou produtor ou crítico musical. Crítico musical? Não dá, né? Não sei se a pessoa sonha tão cedo. Mas eu vi as fichas técnicas dos discos e tinha lá sempre o nome assim, produced by, né? Aí, Quincy Jones, produced by Stevie Wonder, produced by Maurice White. Eu via, e aí ao mesmo tempo eu pergunto, o que é isso aqui e tal? Aí no estúdio me mostravam quem era o produtor e tal. E como todas as cadeias de produção musical, todas as etapas, enfim, são interessantes, eu achava igualmente interessante alguém que tivesse no processo em todas as cadeias, em todas as etapas. Uhum. Da hora que pesquisa o repertório até a hora que você entrega a obra prontinha, assim. E que você tenha que dialogar com todas as pessoas de naturezas profissionais, de caminhos profissionais, enfim, de ofícios diferentes, né? Eu gosto de escrever, então para mim, por exemplo, um filme eu vejo roteiro. Mais do que saber quem dirigiu, uhum, quem atuou, é o roteiro. Então cada um tem a sua identificação aí, né? Pro teu musical, a gente tem uma tendência de ser saudosista. Quem tem? Eu. Ah, então você falou gente. Eu tenho. Você e o seu ego gigante. E às vezes eu acho assim, puxa, no passado parece que algumas coisas eram melhores. Falando na área de música. Uhum. Aí o canal Viva tem exibido o Globo de Ouro. Uhum. Aí me deixou feliz, assim, ou me equilibrou, porque eu vi que tinha coisa muito ruim lá. Nos top 10 lá, uhum, tinha umas músicas muito ruins. Porque a minha avaliação do cenário... O que que te chamou a atenção? Coisa ruim, o que que veio? Eram assim? Músicas, assim, menos elaboradas, aquela melodia mais repetitiva. Enfim, aquela coisa que eu não consumiria normalmente, né? A minha avaliação hoje das coisas do cenário musical, os top 10 mais tocados nas rádios, em geral, não me agradam, uhum, né? No Globo de Ouro eu vi que tinha coisa ruim, mas no top 10 sempre tem um Tim Maia, tinha um Caetano Veloso, tinha um Gilberto Gil. Hoje em dia nos top 10 das rádios parece que é muito uniformizado, assim, uhum, né? Você acha que melhorou, que piorou? Você discorda de tudo que eu falei? Como é que é? Bom, vamos lá. Primeiro você começou falando que você é saudosista, uhum, né? Então... O que o Viva me deixou agora em dúvida. Então você já está nessa posição. Porque certamente você ouviu essas músicas num momento mágico da sua vida, isso, né? Por pesquisa, até empiricamente você percebe que a música que a gente escuta durante a adolescência, quando começamos a nos apaixonar, uhum, quando começamos a ter os primeiros anos da vida adulta e tal, essas músicas acabam reverberando para a vida inteira, uhum, né? E costumam ter um peso muito grande na nossa avaliação. Né? A memória afetiva aí vale mais do que, né? Completamente. Eu acho que a música tem uma questão cíclica. Eu não acho que vai piorando ou vai, uhum, melhorando. Há safras interessantes, né? O Brasil já teve muitos momentos, muitas safras, e às vezes safras conjuntas, né? Ou seja, vem uma geração... O Tom Jobim, no começo dos anos 70, estava ainda... atuante, uhum, mandando brasa e tal, lançando novas músicas e ao mesmo tempo estava chegando um novo cenário musical e eles conviviam. Então uma sobreposição de safras, por exemplo, como essa, ou o próprio Tom Jobim, para ficar no mesmo exemplo, quando ele começou a conviver com o Lamartine e Babo, com os, uhum, caras que já vinham antes dele, né?
Mas, enfim, eu acho que é uma questão de safra. E eu também percebo que existe duas coisas. Primeiro que as pessoas olham para a música como se uma música fosse uma panaceia, assim. Uma música que é perfeita para todos os momentos, etc. E aí parece que é um esporte nacional hoje em dia baterem no funk carioca, né? É. Toda pessoa, eu não gosto do funk carioca, etc. Bom, tudo bem, mas pelo menos imagina qual é o contexto que aquilo... para onde é feito aquilo, uh-huh, né? Geralmente é uma música feita para nightclubs, né? Para clubes noturnos, onde as pessoas estão ali, já beberam um pouco, já estão animadas, estão pulando, estão ali fazendo uma dança para se conhecer e tal. Então, nesse contexto, se entrar Yesterday dos Beatles, as pessoas vão quebrar tudo. Vai ser horroroso, né? Tem isso. E tem uma coisa também de hoje, você fala assim de um top 10, né? O que é um top 10 hoje, né? Porque, assim, as rádios cresceram muito, mas cresceram muito na direção da web, como o restante da sociedade. Você tem dezenas, centenas de blogs, como o seu, aqui no Brasil, que podem ser, para muitas pessoas, referência. Você não tem apenas uma parada, você tem muitas paradas. Então, hoje também é difícil você entregar, você acreditar que o top 10 ou que a parada brasileira tenha o mesmo peso que tinha antes. Antes, quando só naquele lugar as músicas poderiam ser ouvidas, ou ali, ou comprado e colocado em casa, tudo bem, mas a partir do momento que todo mundo publica, todo mundo opina, não dá certamente, mais, né? Certamente existe, pode até ter um consolidado de opiniões aí que chegue a alguns nomes em comum com as paradas. E as paradas têm o seu peso, mas não é o mesmo peso que já tivera, né? Hoje, por exemplo, o lugar onde se mais ouve música no Brasil é o YouTube. Uhum. As pessoas põem o YouTube, escolhem os seus discos favoritos, ou a sequência, ou um DJ, ou o que for. Tem tudo lá. Qualquer disco, por mais deep que seja, você encontra lá e deixa, as pessoas estão ouvindo. Então, é difícil hoje você estratificar, né? A noção do que é o sucesso hoje é uma coisa muito mais matricial, assim. Não dá, verdade. Em Photoshop, você consegue salvar algumas fotografias, mas às vezes acontece algumas aberrações, né? Às vezes aparece três braços de uma pessoa, tira um umbigo de uma, né? Parece que na música tem um afinador musical, que parece também que pode ser bem usado, mas às vezes acaba distorcendo, né? O que você acha dessas questões de afinador musical? Quando você fala de distorcendo, é que fica, deixa com uma textura meio de robô, assim, a voz, é isso? Ou alguém que não tem, não tem afinação nenhuma, uhum, e consegue virar afinado gravando. Veja, realmente hoje os aparelhos, os softwares que trabalham com afinação, há alguns, né? E eles trabalham de uma maneira muito eficaz. Você consegue, de fato, fazer correções que são imperceptíveis para o ouvido do público comum, uhum, de um leigo, de uma pessoa que ouve música apenas por questões emocionais. Uhum. Né? Aliás, a gente só ouve música por isso, mas que não trabalha com isso e tal. Né? Isso existe. Existe uma outra coisa que é a pessoa ser um grande cantor. Né? A afinação é um dos itens. Então, eu acho que ele pode ajudar se uma pessoa... ela entrega as emoções, ela canta legal, ela tem um timbre bonito e tem um problema aqui e acolá. Mas uma pessoa que definitivamente não tem nenhum talento vocal, o simples fato de você afinar a voz dela e ela sim ficar afinada, não garante que você tenha um cantor. Quando ele é usado como efeito, às vezes tem uns períodos que tem muitas músicas com isso e tal, acabou virando... como o auá, uma época foi moda nos anos 70, depois sumiu, desapareceu nos anos 90, voltou e acabou ficando como um item clássico, assim. Esse timbre é um timbre que me parece uma coisa dessa. Veio, teve uma febre e tal, aí descansou um pouquinho, voltou e agora, tipo, é muito difícil nas paradas de música pop, né, no Japão, Estados Unidos, boa parte do oeste, do europeu, você ouvir... músicas na parada de sucesso sem esse efeito. Tá. Eu acho interessante, como eu acho interessante o vocoder, né? Que com o sintetizador você alterava a voz e ia tocando, um pouco mais difícil de operar apenas. Mas eu acho que esteticamente tem músicas que pedem por aquilo, né? Bom.
Vou perguntar um pouquinho sobre o seu pai, Ronaldo Bosco. Uhum. Eu tentei ler a biografia que tem sobre ele, mas eu não consegui ler toda. Li muita coisa. E é uma figura, né? Ele era uma figuraça, né? Era um tipo interessantíssimo, assim. Puxa vida, assim. Ao mesmo tempo que ele era sensível para compor músicas como o Barquinho, ele também era maledicente, não é? Gostava, né? Ah, ele tinha orgulho disso, né? Ele dizia que se mordesse a própria língua, ele morreria, né? Envenenado, né? Ele tinha, nessa época, não só ele, né? Mas tudo era meio elevado à categoria de obra de arte. É. Né? Então, o jeito das pessoas se atacarem, as críticas, tudo era muito... ele não falava assim, ah, tal cara é muito burro. Não. Ele falava, ah, aquele cara lá dubla um inteligente. Né? Era elegante, né? A maledicência era mais elegante. Sempre, né? Não, nem sempre elegante, né? Nem sempre. Mas era um personagem, o Nelson Motta, a gente conversa bastante sobre o Ronaldo, porque ele escreveu o musical, bateu duramente no Ronaldo no musical, e está fazendo o filme também, o longa. Os dois primeiros tratamentos ele desenvolveu junto com a Patrícia Andrade. E ele diz, assim, realmente é um personagem muito rico. Nossa. Porque é muito delicado, cafajeste, aí é muito generoso, e aí venenoso ao mesmo tempo, e indelicado, e ao mesmo tempo frágil. Frágil, né? É. E ele está tão à frente do tempo dele que ele teve síndrome do pânico, a gente nem sabia, né? Nem sabia o que era isso, não é? Tadinho, ele sofria, ninguém sabia o que era isso. Pois é. E ele gostava de dar trote nos amigos, é isso mesmo? Cara, o Ronaldo, ele vivia meio pra isso, assim, entendeu? O outro, o lance de fazer, de fundar a Bossa Nova, de fazer as músicas, de dirigir os shows, é um currículo extenso, é isso. O Roberto Carlos, por exemplo, 24 anos dirigindo o Roberto, até ele morrer ele dirigiu. Mas o que ele mais investia tempo, fazia as colunas, fazia os releases, os textos e tal, mas o que ele mais investia tempo era nessa fanfarronice aí, né? De passar trote, de... O primo dele, o Jardel Filho, um ator brasileiro, filho do Jardel Bosco, né, que foi o pai do Jardel Filho, foi o fundador da primeira companhia de teatro a sair do Brasil. O pai do Daniel Filho fazia parte dessa companhia. O Jardel é primo do meu pai, eles saíam e tal. E aí tinha um lance de entrar com um pombo no cinema, escondido na jaqueta, e quando começava o lance do filme, eles jogavam o pombo saia voando na direção. Tipo, faziam de tudo, assim. Molecagem, profissional. Trote, tudo. Era uma época extremamente romântica, né? Sim. Tipo, hoje não dá mais, Chico, né? Buarque foi preso, ele é mais novo que o Ronaldo, mas foi preso, pegava o carro, dava uma volta e soltava no outro lugar e tal. Uma outra delinquência. E a Maísa parece também que gostava de dar trote, e ela ligava para as pessoas e falava que era ela, e as pessoas não acreditavam, e ela cantava. Aí a pessoa se convencia que era ela, e ela ficava imaginando só que ninguém ia acreditar no dia seguinte, alguém falasse, ontem à noite a Maísa ligou em casa e cantou pra mim, né? Isso é sensacional, né? Isso sim é o chamado estilo de vida, Você investir um bom tempo numa coisa dessa, numa coisa que enche de mágica a vida de uma pessoa numa hora qualquer, assim, que ela não tá esperando. Né? Eu vou ler um trecho de um artigo do Arnaldo Nisquier, tá? Uhum. Um trechinho, não é tão longo, mas... Amigo do meu pai, Arnaldo. Sim, foi, sim. Né? Foi. Diz assim, o médico examinou o menino João Marcelo Boscoli e o desenganou. Tem uma doença rara, ligada à lactose, e não há recursos da medicina para salvá-lo. A mãe, Elis Regina, não se conformou com o veredito. Pegou o filho no colo e passou a noite cantando para ele. No dia seguinte, quando o médico voltou, não entendeu nada. Quando soube do que se passara e ele estava melhor, diagnosticou que a avó salvara a vida do filho. Foi um milagre. É lindo isso. Acho, uma passagem... Lindo. Eu já chorei as 20 primeiras vezes que eu falei, que eu li a respeito disso, agora eu tô um pouco mais... Eu chorei consigo ontem, ter um lendo pra minha mulher, e ela chorou junto, viu? É um milagre, como acontecem, né, acho que todos os dias no mundo, o amor que uma mãe tem pelo filho é um negócio transcendental, né? Muito maior do que podemos imaginar, né? A música é a salvação da sua vida? A música, sim. Sim. Nos momentos mais importantes, sim. É um presente de Deus para mim, é uma manifestação divina, assim, né? Bacana. O musical da sua mãe agora estreou em São Paulo, semana passada. Vi você no Fantástico, lá tudo bonitão.
E... Você precisa trocar os seus óculos. A gente agrada porque as perguntas que vem depois, entendeu? Então primeiro eu tô amaciando. Fica tranquilo. O título já é espetacular, né? Elis A Musical, é, né? É, boa sacada. Muito bem, é, é. Muito bem sacado. Você gostou? Gostei. Foi bacana. Gostei. É, você ajudou a organizar, acho que em 2012, um material, assim, muitas homenagens para sua mãe, né? Uhum. Agora tem a peça, mas teve livro, teve exposição, uhum, né? Tem alguma homenagem que ainda não foi feita para Elis? Vai ter o longa agora, né? É, que é uma coisa interessante. Tem dois livros que estão vindo por aí, né? Escrito pelo Júlio Maria, uhum, né, do Estadão. Está muito, muito tempo em cima desse livro, vai ficar um negócio substancial, assim. É, toda semana ele descobre alguma coisa interessante. É, o longa eu acho que é encantador e depois é como... Provavelmente o longa vai gerar uma minissérie de TV. Já teve uma na Globo, mas... Enfim, eu acho que é uma primeira leva de produções da Elis, mas é algo que eu pretendo continuar fazendo enquanto eu estiver vivo. Né? Uhum. É uma coisa que eu me programei instintivamente. Quando eu era moleque, eu falei, puxa, quando eu tiver 40 anos, uhum, de repente eu estou com a minha vida resolvida. Depois dos 40 anos, que eu me estabelecer profissionalmente, que eu fizer... tiver um bom currículo profissional, de coisas que eu fiz, eu vou dedicar uma boa parte do meu tempo à memória da Elis. Eu não sabia que, muitos anos depois, que a memória dela estaria tão viva, porque é um regime de exceção, não tem ninguém, eu creio, lamentavelmente, isso, que 32 anos depois da sua morte seja uma pessoa vigente. Qualquer um conhece, não uma nem duas, mas muitas músicas da Elis. Uhum. Na época da exposição, isso me chamou a atenção. Eu pensei nos grandes nomes brasileiros, né? Na Chiquinha Gonzaga, por exemplo, e tal. Todo mundo conhece o Abre Alas. Mas se olhar uma foto, não sabe direito quem é. Isso. Todo mundo conhece o nome da Elisete Cardoso, que é um gênio brasileiro. É, algumas pessoas, vendo a foto e vendo escrito, tem uma sensação de que é alguém conhecido. Uhum. Mas se você pedir para ela cantar uma música, né? Ou da Dalva de Oliveira e tal. Então, a Elis, ela tem uma posição que é curiosamente diferente dessas. Tem várias explicações, mas o fato é que tem muitas outras que poderiam ser mais... todas deveriam ser lembradas, mas tem outras que têm uma obra que é contemporânea também e não estão no dia a dia, né, do Brasil, na agenda brasileira. A Elis está. Então, meu primeiro desejo era, a partir disso... estabelecida essa meta, desenvolver uma série de projetos, ou ajudar, ou fomentar, inspirar que outras pessoas também tenham iniciativas, para manter a memória da Elis viva, vigente, apresentando a obra dela às novas gerações. E, claro, indiretamente, que isso inspire iniciativas similares com outros artistas e movimentos musicais, que eu acho que tudo está para ser feito, ou por ser feito ainda. Né? Então, foi mais ou menos isso. Em 2010 eu fiz 40 anos, aí eu falei, bom, a próxima data que tem são 30 anos em 2012. Tá. Aí começamos, né, desenhamos esse projeto e tal, que teve os shows da Maria Rita, que foi uma coisa inédita, que movimentou muita gente. Em Porto Alegre tinha quase 100 mil pessoas ao vivo, aqui em São Paulo 90 mil pessoas no Parque da Juventude. É, a exposição também, tipo, em todas as cinco capitais que passou, foi muito bem. E aí precisa continuar essa agenda, né? Uhum. Assim como o ano que vem, 70 anos de Elis, algumas coisas serão feitas. Né? Tem um poema do Drummond, chama, uhum, chama Para Sempre. Uhum. Vou ler um trechinho. Claro. Diz assim, ó. Fosse eu rei do mundo, baixava uma lei. Mãe nunca morre. Que momento você sente mais falta dessa lei não ter sido decretada? Eu acho que nos momentos iniciais. Depois você se habitua, né? Mas tem uma coisa, tem um aspecto positivo. Essa mãe, né, que morreu, no caso, ela era tão querida e as pessoas ficaram tão mexidas com isso que muito desse amor veio direto para mim. Entendeu? Você herdou? Eu creio que sim. Legal. Porque eu sempre, sempre, sempre fui acolhido, recebido, acarinhado. Então... Esse amor que as pessoas tinham por ela, esse respeito, essa importância que a música tem na vida das pessoas, né? Daquilo virar realmente uma trilha sonora da sua vida, fazer parte das suas memórias, uhum, emocionais, ter a capacidade de, em um segundo, acessar as suas memórias emocionais mais escondidas. Né? Eu acho que isso acabou se espalhando, porque não era só das pessoas que nós conhecíamos ou que eu conhecia. Né?
Isso aí é uma coisa que vai em todo lugar, né? Cansei de chegar numa cidade pela primeira vez e ter alguém que descobre que o filho dele está na cidade, quer receber, quer contar e quer mostrar a coleção. Bacana. Tem muito carinho, né? Então isso também foi algo importante, mas me queixar não está entre as minhas características, assim. Eu nunca gostei de me queixar, desde pequeno, desde antes da Elis morrer, depois. Uhum. Acho que não combina comigo, assim. Eu gosto de, eu sou uma pessoa crítica, mas quem reclama já perdeu, cara, eu acho. Bom, então vou fazer uma pergunta que você não vai reclamar. Não, não. Você é pai do Arthur. Sim. É, você já sabe toda a programação do Discovery Kids? Ele que não vê tanta TV assim, tá. Mas o Discovery Kids é o que eu sinto... Quando ele vê, ele... Muita segurança, isso. Né? Isso. Mas conheço bastante coisa. Eu sei tudo. E a gente também tem outras coisas, né, de outros lugares, né? Tá. Eu gosto muito do Yo Gabba Gabba. Ah, tá. Yo tá. Gabba Gabba é bem legal. Você assiste junto. Ele quer trocar e você não... Não, deixa ele... O sortimento faz parte. Mas, cara, como é legal ser criança hoje, né? Porque tem um sortimento de coisas, né? Se você quer, eu quero apenas brinquedos de madeira, educacionais, educativos, enfim, blá, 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 né? Tem. Tem. Você quer, tipo, tudo tem, né, cara? Tudo tem. Quando eu era criança, eu sempre gostei do Superman, né? Uhum. E aí, mas pra mim faltava ter um boneco do Clark Kent, só tinha do Superman. Agora tem. E eu tinha que improvisar alguém lá, algum boneco, Falcon virava o Superman depois, né? Agora tem. Tem. Isso me deu muita inveja. Eu tinha o... Eu não posso me queixar porque eu fui bem tratado nesse sentido pela minha mãe. Uhum. Ela viajava e trazia esses brinquedinhos. Eu tinha o Cyborg. Ah. Que você olhava aqui, tinha um negócio assim. Aí botei na piscina cheia de água, fiquei frustrado. Você tinha um negócio de cortar as mãos do Falcon? Tinha. Eu tive um Falcon que ele veio com algum problema... É. E ele era estrábico, porque o Falcon tinha um problema. Esse é a segunda fase, o olhos de águia, né? Isso. É. Aí deu algum problema, ele era estrábico. Mas aí foi bom porque eu consegui conviver já com a diferença, foi bacana, cara, viu? Como a gente gostava do Falcon, né? Era espetacular. Né? Você pegou o anúncio do Quixute, não? Sim. Incrível, sim, né? Sim. Entortando pernas desde 1530, né? Eu nunca usei Quixute, porque eu era ruim de futebol, então não precisava, né? Mas eu gostava do Quixute. Do anúncio. Do anúncio. Próxima pergunta, João, você vai escolher. Diga lá. São três opções. A primeira é pergunta redescobrir. Não tem um carro em nenhuma. Diga lá. Pergunta redescobrir, pergunta como nossos pais e pergunta as aparências enganam. Ah, redescobrir é mais bonito, né? Assim, isoladamente como uma possibilidade, é bonito, né? Tá. Descobrir e redescobrir é bonito. Ih. Diga lá. Vamos lá. Que artista você considera bom, é, mas aconselharia melhorar o repertório musical? Você fala, o cara é bom, mas as escolhas musicais que ele faz não combinam. Eu só faço isso quando me pagam. Você não vai dar de lambuja assim, né? Não, é que assim, não existe um caso, é muito delicado, né? Não existe um caso que você... Porque quando você fala do repertório, vamos tentar começar do começo. É algo muito delicado para o artista. É como você falar para uma pessoa que a barba que ele está usando há 15 anos é horrível. É horrível. Ou que ele está com mau hálito há anos e você não tinha coragem de falar. Qualquer coisa assim, é muito delicado, expõe muito, né? Então, se você vai e fala publicamente, a mensagem é duplamente ruim, né? Primeiro, você tem que ouvir, para você falar do repertório, você tem que ouvir por que você gravou isso. Eu posso dizer se eu gosto ou não gosto. Aí entra numa segunda seara que é, poxa, quem sou eu para decretar o que uma pessoa deveria ou não gravar e tal. E a segunda é que as outras pessoas todas que poderiam trabalhar comigo vão falar, puxa vida, né? Um dia eu posso estar vendo o João dando uma entrevista e expondo as minhas fraquezas, expondo as minhas mazelas, né? Uma quebra de cumplicidade. Uhum. Então, eu não... Publicamente, eu não falaria, assim, tá, né? E é delicado mesmo, cara, porque o fato de eu não fazer, ou o fato de eu não gostar, não quer dizer muita coisa, né? Eu sou apenas uma pessoa que tem um gosto, né? Às vezes tem coisas que eu mudaria e que certamente faria menos sucesso se mudasse, né? Sim. E tem outras pessoas que de repente não estão acontecendo e não é pelo repertório, né? Uhum.
O que eu posso dizer é o seguinte: o repertório, uma boa canção pode transformar um artista normal num superstar. Tá. Isso o Quincy Jones falou no aniversário de 80 anos dele. E um grande cantor, se não tiver uma boa música, meu, não vai até a esquina, entende? Então, muito, assim como é importante para o ator o roteiro que ele escolhe, o personagem que ele escolhe, é a mesma coisa para um cantor. Ele é o repertório dele. Uhum. Então, a escolha de repertório é algo que as pessoas dedicam menos tempo do que deveriam. E aí deveriam... Como é que você sabe, João? Porque nunca é suficiente. Uhum. Então, o que ela está dedicando é pouco. Ela pode dedicar mais. Sempre. E estudar mais os campos que, complementares. Né? Se você estuda harmonia, te ajuda a escolher melhor. Se você lê bons roteiros, vê bons filmes, vê bons livros, tudo que te ajude, uhum, no processo seletivo. Né? O que pouca gente sabe sobre o João Marcelo? Nada importante. Nada de fundamental. Não, não. As pessoas passaram nos últimos anos a dar uma importância muito grande, né, para... para isso, né? Pra... O que importa é o que a gente faz, né? E aí não tem nada de... Se eu tivesse alguma coisa exótica, assim, eu não tenho nada, não. A única coisa é que eu gosto muito de acordar cedo. Eu sempre acordei cedo e adoro acordar cedo. É, para encerrar, que característica sua você gostaria que o Arthur herdasse? Uhum. E qual que você gostaria que ele não herdasse, de jeito nenhum? Eu queria que ele fosse menos temperamental do que eu, que sofresse menos, conseguisse... envolvesse menos energia, ter que segurar um pouco os seus impulsos, tá, né? Cada vez menos, mas não é fácil ter um temperamento forte. E gostaria que ele tivesse sempre certeza das coisas que ele tem vontade de fazer e que a opinião alheia, a opinião de estranhos, não tivesse nenhum peso na vida dele. Isso é uma coisa que eu acho que é positiva na minha vida. Uhum. A opinião dos outros eu respeito muito. Eu morreria junto numa batalha para todo mundo ter a sua opinião. Sim. Mas... A sua? Não, agora, daí até eu prestar atenção ou dar importância para a sua opinião, é outra coisa. Eu sei o que eu quero fazer da minha vida. Assim. Então isso traz alguma paz de espírito. Marcelo, muito obrigado, viu? Imagina, foi um prazer. Pela participação, continue prazer com sucesso aí, viu? Imagina. Até mais. Obrigado, cara. Pessoal, a gente se vê em mais um bate-papo do Pretexto. Até mais.